Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bora lá cuidar desse cabelo? Eu dormi com a touca de cetim, porque eu já sabia que ia lavar o meu cabelo hoje, mas como a minha raiz tá alta, quando meu cabelo tá limpinho, né, eu gosto de dormir com a touca Nero, porque, ó, abaixa bem a raiz, e a touca de cetim, ela não abaixa, mas deixa as pontas bem modeladinha, tá vendo? Eu fiz um coque e joguei o meu cabelo aqui dentro da touca de cetim. Vamos fazer o pré-shampoo, gente. Não é todo o cabelo que precisa fazer o pré-shampoo, mas no meu cabelo eu realmente sinto necessidade de fazer pré-shampoo em todas as lavagens. Ó, meu cabelo tá bem bonito ainda. E sabe aquele shampoo que eu trouxe para vocês da Muriel? Gente, ele foi tão baratinho, mas eu senti tanto fortalecimento nele, o cabelo caindo menos. Tem produtos baratinhos que vale a pena investir. Teve uma seguidora que falou que não gostou, que não deu certo no cabelo dela, mas produto de cabelo é isso, não vai dar certo com todo mundo. Por isso que tem várias marcas no mercado, né? Pra satisfazer todo mundo. E ó, meu cabelo tá assim, ó, tá meio sujo, né? Oleoso, como vocês podem ver. A raiz gritando já. Só que meu amigo Richard falou assim: Ah, Tainá, não retoco o cabelo agora. É, eu gosto de ver você escovando o cabelo, porque quando faz progressivo é tudo a mesma coisa, né? Mas, gente, eu vou confessar que eu gosto de escovar o cabelo, mas tem dia que tá tão corrido, né? Porque eu tenho criança pequena. E aí, quando a gente faz o retoque, a gente hidrata, lava e deixa secar naturalmente, é uma mão na roda, né? Mas, enfim, vou aguardar mais um pouquinho. Ele também não quer que eu falo assim, não tira as pontas agora não, só dá uma cortadinha na franja e tudo mais. Ele é demais, pega no meu pé, vocês pegam no meu pé, né, gente? Então agora eu vou fazer o pré-shampoo. Esse aqui, gente, acabou. Tá bem no restinho, vou ter que cortar a embalagem. Aí sempre vem o dia da preguiça e eu não corto, né? Hoje eu vou usar esse meu pré-shampoo, que é um dos meus favoritos, que agora eu tenho dois favoritos. Que é esse aqui, ó. Ele tá de embalagem nova, tá, gente? A embalagem mudou. O meu é a versão antiga, mas é a mesma fórmula. Esse tem óleo de mirra, ácido hialurônico, né? Que a gente sabe que dá uma preenchida na fibra capilar. E, gente, eu sinto muito fortalecimento no cabelo usando esse pré-shampoo. Eu praticamente não tenho quebra depois que eu comecei a usar os pré-shampoo. O meu cabelo não fica mais com aqueles buracos atrás, sabe? Mas tem gente que fala que não usa pré-shampoo, mas tem gente que realmente não tem necessidade de usar pré-shampoo. Como meu cabelo é muito fininho, ele é frágil, gente. Porque vocês sabem que meu cabelo é um cabelo crespo alisado, mas é um crespo tec maleável, ele é um cabelo 4A. Então, realmente eu sinto essa necessidade de ter esse cuidado utilizando o pré-shampoo. Mas se você vê que o seu cabelo não precisa, você não precisa fazer. Ó, a bagunça do Joaquim. Você não precisa fazer, tá, gente? Mas eu preciso. E vocês, me contem aí, vocês fazem pré-shampoo? Não vê diferença? Me conte. Pré-shampoo pra mim é vida. Ó. E, gente, uma coisa que eu tenho pra falar pra vocês, que eu acho que na. No comprimento do meu cabelo, na metade, tem dois tipos de progressiva diferente. Tem uma progressiva que é a da American Design e tem a progressiva Love o Porte de Formol, né? Mas é que as pontas estão bonitas, não estão feias. Por isso que eu quero ir tirando as pontinhas toda vez que eu fizer o retoque, para mim ficar só com uma química só no cabelo, que no caso é a fioterapia, que deu certo pro meu cabelo. Vou deixar aqui esse pré-shampoo agindo 10 minutinhos e vou lavar lá o meu cabelo. Eu tô querendo lavar com aquele shampoo baratinho que eu comprei porque eu gostei muito dele. Mas como eu já usei ele duas vezes em seguida, eu vou deixar para a próxima rotina, eu acho. E é isso, daqui a pouco eu volto. Colocaram fogo bem aqui na frente de casa e o tempo aqui já tá tão seco. Nem no domingo a gente pode ficar com as portas abertas, né? Só Jesus. Gente, vou lavar aqui o cabelo e é só Jesus. O pessoal colocou fogo bem aqui na frente de casa, nos matos. Quem tava todo limpinho, né? Que o Joaquim gosta de brincar no quintal. Só tá a brasa, temos que deixar a casa toda fechada. Não é fácil, viu? Eu já reclamando. Vou aqui lavar o meu cabelo.
vou utilizar essa linha aqui, ó, da Dabelle, que é uma das que eu mais gosto, sabe? Que eu já usei de outras embalagens com outros ativos. Essa daqui foi a que eu mais gostei. Então, eu vou... Meu shampoo tá no final, que tem mais é condicionador. Aí, eu sempre lavo meu cabelo duas vezes com o shampoo pra deixar o couro cabeludo bem limpinho. Meninas, lavei aqui duas vezes o meu cabelo com shampoo. Ai, que gostoso. A raiz ficou bem limpinha. Hoje eu vou utilizar essa máscara aqui da Eudora, que é a de abacate e oliva. É uma mascaração anti-quebra e anti-nós para cabelos secos e quebradiços. E essa aqui não é cara. Eu paguei acho que R$37 nessa máscara. É a máscara que eu mais gostei, assim, da linha da Eudora, porque as outras pesam muito meu cabelo e fica um efeito meio que opaco. E essa aqui deu certo, ó. Ela vem com essa tampinha, vou pegar aqui uma quantidade. Peguei essa quantidade aqui, ó. Tem uma leve pegadinha teia, tá vendo? Bem leve mesmo. Vou vir aqui aplicando no meu cabelo. E o cheiro dela é maravilhoso, mas você passa ela com o cabelo um pouco mais úmido, tá? Porque ela é um pouco grossa. Ó. Passei aqui no meu cabelo. E faz tempo que eu não uso ela, gente. Faz tempo mesmo. Ó. Ela vai deixando o cabelo molinho aos poucos, sabe? Não é aquela máscara, assim, no meu cabelo, né? Não é aquela máscara que você passa e o cabelo já desmaia. Mas também não é aquela máscara que deixa o cabelo ruim, sabe? Ao pentear. Porque a gente que tem cabelo fininho, a gente tem que optar por máscaras que dá essa emoliência, ó. Que vai desembaraçando o fio. Porque senão quebra. Um comentário que eu recebi esses dias... De uma amiga nossa, que ela falou assim que não gosta de lavar o cabelo igual eu tenho lavado no tanque, porque embola bastante. Então, teve uma época que o meu cabelo também tava embolando demais, caindo demais lavando no tanque. Foi quando eu comecei a lavar o meu cabelo no chuveiro. E aí, realmente, o cabelo embaraçava menos, caía bem menos. Só que aí, aqui o tempo começou a esfriar. E aí, eu optei por lavar de novo o cabelo no tanque pra não ficar resfriada, pra não tomar banho gelado, né, gente? Eu sou bem frienta. Só que aí, pra minha alegria, o meu cabelo não tá mais embolando tanto no tanque igual tava antes, sabe? Então, o cabelo é de fases, né, gente? É isso aí, mas a gente tem que lavar o cabelo aonde faz bem. Se meu cabelo começar a embolar de novo igual antes no tanque, eu volto pro chuveiro. Realmente no chuveiro é mais fácil, o cabelo já sai no lugar, né? Então, indico muito pra quem tá aí com o cabelo fragilizado não lavar no tanque, tá? Pro cabelo não embolar ainda mais e não quebrar. Ó, meu cabelo sugou a máscara. Vocês viram que eu apliquei bastante produto, não apliquei pouquinho não. Ó, sugou mesmo, tá vendo? Não é uma máscara que espuma. Ela já, o fio já suga todinho.
raspar. Vou começar agora a enluvar aqui o outro lado. Ó. E o cabelo vai soltando aos poucos, tá vendo? Joaquim já reclamando. E aí, acho que a ação dela é rápida, gente. É de 3 minutinhos. Eu amo máscaras assim de 3 minutinhos depois que eu virei mãe. Antigamente eu gostava de máscara que deixava de 10, 15 minutinhos. Agora eu gosto de tudo que seja mais rápido e prático, sabe? E daqui a pouco eu tenho que ali ajeitar fazer um arrozinho para ele almoçar, porque aqui ele almoça cedo. Hoje só que ele acordou tarde e tomou café tarde, né? Mas não é brinquedo não, gente. É correria. Ó, cabelo soltou bem até. É uma máscara de nutrição, tá? Sei que algumas de vocês vão ter essa dúvida. E é de nutrição. Uma coisa também que eu tenho para falar para vocês, sabe aquela parte mais danificada do teu cabelo? Cuida dela com mais carinho, sempre tenta passar um pouco mais de máscara, tá? Porque o cabelo precisa. Tem parte do nosso cabelo que é bem mais danificada mesmo, ó. O cabelo que soltou, ó, conforme eu enluvei, eu não desembaracei o cabelo. Vou deixar pra desembaraçar lá dentro mesmo. Mas esse foi o tantinho, ó. Tô fazendo um bolinho, porque aí eu tenho noção. Ó, que caiu ao enluvar, né? Pouquíssimo, gente. Aí lá dentro eu mostro pra vocês quando eu for pentear. Se soltou um pouco mais. Deixa eu ver aqui. Essa máscara é 3 minutinhos, é rapidinho. Aí daqui a pouco eu volto para condicionar o cabelo. Vou enxaguar aqui o cabelo. E o cabelo fica bem gostoso no enxágue, gente. Ó, cabelo bem brilhoso, maleável. Aí, o condicionador eu aplico só no comprimento mesmo. Dou uma leve massageada. Tem máscaras que eu não tenho necessidade, assim, não sinto a necessidade de condicionar. Só que tem umas que eu sinto, sabe? Quando eu sinto que o cabelo não ficou tão derretido, tão desmaiado, aí eu gosto. E esse condicionador, ele é baratinho, mas ele derrete bem a fibra capilar. Ó, quem veio dar um oi pra vocês. Me viu, mas já quis vir comigo. Né? Fala aí. Já tá com sono, rapaz, e tá cedo. Dá um oi pra titias, ó. Dá um oi. Assim, oi. Fala assim, meu pai tá ajeitando o meu papazinho. Tá dando tchau pra titias, é? Fala assim, ó, titias, eu gosto de mexer aqui, ó, nos queminhos da minha mamãe. Né, meu gordinho? Gente, deixei aqui o cabelo um pouco na toalha. A raiz tá assim, ó. Tá grande. O Joaquim tá aqui comigo, mexendo nas coisas. Aí vou aqui, ó, desembaraçar. Parece que tá fácil de desembaraçar. Aí eu sempre desembaraço com essa mesma escova que eu já tenho uns 2 anos. E ela é maravilhosa. Ó. Desembaracei aqui. Eu gosto de desembaraçar pra aplicar o tônico. Vou desembaraçar aqui e já volto pra mostrar pra vocês a quantidade que caiu. Gente, desembaracei aqui o cabelo, ó. Caiu esse tanto aqui na escova. Aí eu vou tirar. Mas foi pouco também. Ó. Bem pouquinho. Ó, gente, soltou essa quantidade aqui, ó, de cabelo ao pentear. E agora a gente vai aplicar o tônico. Mas acho que eu vou ter que levar o Joaquim lá pro pai dele. Que ele quer aqui mexer nas coisas. Aí eu não consigo conversar com vocês.
Joaquim foi lá com o pai dele, ó. O cabelo até secou um pouco aqui na frente, mas tá bem macio. Ó a raiz como tá, que aí dá pra vocês ver melhor, né? O tanto que meu cabelo cresceu. Desses 2 meses e meio pra cá, cresceu bastante. Aí, o que a gente vai utilizar é o tônico poderoso. Quando eu abrir esse meu novo, eu vou anotar certinho o dia que eu abri. Porque, pelo que eu lembro, o meu tônico dura entre 3 meses e meio a 4 meses. Então, dura um tempo bacana, né? Então, ó, eu sempre venho caprichando mais na frente, como eu sempre falo pra vocês, em todas as rotinas. Porque na frente é onde eu tenho menos cabelo e foi onde que eu perdi. E foi onde que eu perdi mais cabelo no pós-parto, tá, gente? Foi na parte da frente que meu cabelo caiu mais, vocês acreditam? Aí, ó, vou aplicando assim. Dá pra vocês verem, né, os cachinhos. Meu cabelo tem bastante fator encolhimento. E aí, passar o tônico não tem segredo, gente. Você pode utilizar o tônico que você tiver, tá? Mas adianto pra vocês que o tônico poderoso é muito bom. Só que você pode usar o tônico que você tiver na sua casa, tá? Não precisa ser exatamente o que eu tô usando. Só de você usar um tônico já vai ajudar também a tratar o seu couro cabeludo. E eu passo em todo o cabelo. Tem gente que passa em partes específicas, né? Eu aplico em todo o cabelo. E aí também é importante fazer a massagem, que faz toda a diferença massagear, pro tônico agir ainda melhor no cabelo de vocês, no nosso cabelo, né? E, gente, uma dúvida de vocês também, que eu já vou responder aqui nesse vídeo, é sobre as minhas lavagens. Vamos lá. Eu lavo meu cabelo 3 vezes na semana e eu tenho visto muita diferença, tá? Lavando meu cabelo 3 vezes na semana. Eu faço na semana 2 rotinas capilar e uma rotina eu não faço tratamento, só uso shampoo e condicionador, aplico tônico, leve-in, só não uso máscara. Pro cabelo não ficar sobrecarregado demais, né? Porque tudo que a gente também faz em exagero prejudica a gente. Pra não dar aquele efeito rebote de cabelo pesado e tudo mais. E tem dado, gente, super certo fazer isso, sabe? De lavar meu cabelo 3 vezes, porque aí eu não fico com aquele cabelo oleoso, seboso, grudado na cabeça, que eu não gosto. Eu gosto de cabelo soltinho, levinho. E aí também ajuda muito, né, na questão da queda capilar do cabelo, porque o cabelo vai estar limpo, não vai dar tempo de dar aquela oleosidade excessiva. Eu sempre gosto de massagear assim com as pontas dos dedos, pra sentir que o tônico pegou em todo o couro cabeludo. Aí depois eu venho aqui, ó, com essa escovinha e venho massageando, pra potencializar ainda mais, gente. Vou convidar vocês pra participar do meu grupo de promoções. Eu recebi até um feedback esses dias de uma amiga, que ela falou assim que antes comprava os produtos da Gold avulso, né? E vocês sabem que os produtos avulso, eles ficam mais caros, né? E aí ela entrou no grupo de promoções e ela falou que tá sendo bem melhor. Porque aí ela compra um combo e tem produtos que saem por menos de R$ 40, entendeu? Na última promoção, o tônico saiu por menos de R$ 42. Então, vale super a pena do que ficar comprando separadamente. É igual as vitaminas. Eu gosto de pegar as vitaminas junto com o tônico, porque aí fica um preço mais acessível, né? Quem é que não gosta de economizar? O link fica sempre fixado aí nos comentários para vocês. Também tem um grupo para interagir, de trocar experiência, que é muito legal. Tem meninas muito legais nesse grupo, se vocês quiserem entrar, podem ficar à vontade. Vou terminar aqui de massagear esse cabelo e já volto. Gente, como meu cabelo secou um pouco, eu vou usar esse protetor térmico aqui, tá? Que é o Receitinha Poderosa, que ele é maravilhoso. E ele é uma aguinha. Porque eu não gosto de escovar o meu cabelo assim, ó. Ele já querendo secar, ó. Como a raiz já saiu bastante da água.
Porque aí repuxa o cabelo, no meu caso, que meu cabelo é fino, e a escova não dura, né? Vou aplicar ele porque ele não pesa o cabelo. Vou escovar aqui rapidinho, colocar o meu cabelo na touca e ir lá ajudar o meu marido com o Joaquim pra ver se ele dorme, porque daqui a pouco dá o horário da sonequinha dele, ó como que é, ó. E ele é maravilhoso, gente. Tem um cheirinho de perfume tão gostoso. Vocês não têm noção. Mesmo ele sendo uma aguinha, ele dá uma emoliência boa pro cabelo, sabe? Passei aqui uma quantidade. Já deixei o cabelo úmido novamente. Vou pegar só mais um pouquinho. E bora lá escovar, né, gente, esse cabelo. Porque se secar assim no dia a dia, a gente quebra demais cabelo com duas texturas, sabe? Então, bora lá escovar. Prontinho, meninas, terminei de secar o meu cabelo, como vocês viram aí, né? Escovei em 5 minutinhos e pouquinho, foi super rápido. E o cabelo tá assim, ó, tá brilhoso, tá muito macio. Só que como vocês podem ver, ó, minha raiz, mesmo escovando, ela fica baixinha e tudo mais. Só que eu gosto de pôr a touca nero, porque o cabelo fica ainda mais alinhado e mais brilhoso, dá um acabamento melhor na raiz do cabelo, sabe? Então, toda vez que eu termino de escovar com o cabelo ainda quente, né? Porque ainda o cabelo aqui tá quente, eu já ponho a touca e deixo pelo menos 10 minutinhos, já faz toda a diferença, tá? Não fico o dia todo de touca, não. Como eu falei pra vocês, a touca
o dia todo, o cabelo fica mais oleoso, porque a gente já dorme de touca, né, a noite toda. De dia, vamos deixar o couro cabeludo respirar também, né, coitado. Ó, vou colocar aqui a touca. E eu ponho touca rapidinho, gente. É tudo questão de prática, que nem vocês ficam encantadas, né, da forma de eu escovar o meu cabelo. Só que eu aprendi a escovar o cabelo, acho que eu tinha 13 para 14 anos, que eu até contei aqui para vocês que eu ganhei um secador profissional na época de uma patroa da minha mãe. E aí, como lá em casa era muitas mulheres, né, só meu pai de homem, tudo irmã menina, eu ia praticando nas minhas irmãs, na minha mãe, praticava muito nelas. Então, eu fui pegando prática e hoje em dia minhas irmãs todas sabem escovar o cabelo, porque a gente quer economizar, né, gente? A gente que, né, quer economizar, então a gente tudo aprendeu a fazer o cabelo em casa. E a gente aprende, é só ter força de vontade, praticar, comprar uma escova boa. O secador não precisa ser um profissional, mas se você tiver a escovinha da Marco Bonner, ela é maravilhosa, gente. As cerdas é bem macia, arrebenta menos o cabelo. E é isso, deixa eu ir lá ver o meu bebê, vou pôr ele pra dormir e aí eu venho pra finalizar o vídeo. Prontinho, meninas, voltei aqui com a rotina finalizada, né? E uma maquiagem faz toda a diferença, trocar roupa, a gente se transforma, né? É, que nem a gente ouve, não existe mulher feia, né? Existe mulher mal cuidada. Porque quando a gente se arruma, faz uma maquiagem, arruma o cabelo, todo mundo fica bonito. Então, não existe pessoas feias. E é isso. Vou mostrar aqui pra vocês a rotina, né, de hoje, os produtos que foram utilizados. Confesso que eu tô apaixonada pelo meu cabelo. Falo isso em todas as rotinas, né, gente? Mas enfim, vamos lá. É, tirei o meu cabelo da touca de Nero, né? Mas ó, como vocês podem ver, como a frente tá bem crespa, tá vendo? Ó, ó aqui, ó. Aí a gente usa o cabelo assim, né? Dá uma disfarçada e tudo mais, mas eu tô precisando do retoque, gente, tô precisando. Mas alguém aí tá perto de retocar a raiz? Então, gente, vou mostrar aqui pra vocês os produtos utilizados. Comecei utilizando, gente, esse pré-shampoo, que é maravilhoso. O meu cabelo ama esse pré-shampoo e ama esse aqui também, ó. Que é o pré-poo de babosa e azeite, gente. É os meus dois preferidos do momento, são esse. Eu tenho outros aqui, não é que sejam ruins, mas a gente sempre tem apego por algum, né, específico. E o meu xodó é esse e depois vem aquele de babosa e azeite. Passei no meu cabelo, deixei agir 10 minutinhos. E depois eu vim lavando meu cabelo com esse shampoo aqui da Dabelle, que é o cacho para ondas. Ele tem babosa e oliva também. Eu gosto muito dele, ele limpa o meu cabelo e não resseque nada, sabe? E ele é baratinho, tá, gente? Ele não é caro. Depois eu vim utilizando essa máscara aqui da Eudora, que é uma máscara fortalecedora para cabelos finos. É, quebradiço, né, ela ajuda o cabelo não ficar dando nó. É, o meu cabelo antes dava muito nozinho de fada, agora é raramente dá. Eu acho que os cuidados vai transformando o nosso cabelo, né? Até postei lá no grupo que eu já tive o cabelo assim e que tudo é um processo, que a gente tem que ter paciência. Eu não tô aqui falando pra vocês que meu cabelo é perfeito, é um cabelo assim que eu cuido pra ficar do meu agrado, né? Vocês já sabem que eu cheguei na minha meta e eu pretendo ir cortando as pontinhas porque eu quero deixar só a fioterapia no meu cabelo, que eu tenho duas progressivas diferentes. Acho que daqui pra cá tem duas progressivas diferentes, né? Tem uma que até é com formol e aí eu quero tirar. Mas a minha meta do meu cabelo sempre foi esse tamanho, mas se ficar maior, melhor ainda, porque aí vocês conseguem ver que cabelo alisado tem jeito, cabelo alisado cresce, né? Tem muitas meninas que me acompanham que são alisadas, têm o cabelo parecido com o meu e são cabelo... Tem até meninas que têm cabelo no bumbum, então os cuidados valem a pena e, como eu sempre falo pra vocês, evitar de ficar trocando de química, né? A troca de química, ela acaba trazendo bastante danos. Esses dias eu achei um cabelinho branco aqui na frente e um atrás. Por enquanto tá de boa, né, gente? Eu vou fazer 31 anos, então logo vai aparecer muito mais cabelinhos. E aí eu vou ter que inserir mais uma química.
E aí, vamos ver como vai ser essa fase. Não é agora. Quando eu tiver muito mais branco e estiver me incomodando, eu vou querer pintar assim, né? Depois, gente, de eu ter aplicado a máscara, tenho luvado, deixei a máscara de 3 minutinhos no meu cabelo, porque ela é de ação rápida. Aí, eu condicionei o meu cabelo com esse condicionador da Dabelle também, Cachos da Onda. É um condicionador que desmaia o cabelo, super amo. E depois, gente, eu vim, né, com a minha mágica, brincadeiras à parte. Vim com um tônico, que esse tônico ajudou muito, gente, no crescimento do meu cabelo. Eu sei que muitas falam que meu cabelo cresceu por conta da gestação, mas eu tenho vídeos, eu tenho fotos. Depois que eu ganhei o Joaquim, meu cabelo cresceu ainda mais acelerado, tá? É, vou ver se eu coloco a foto aí na edição para vocês, de quando eu ganhei o Joaquim, o tamanho que meu cabelo tava. Depois, gente, eu vim utilizando Receitinha Poderosa, que é um leve-in, né? Um protetor térmico. Acho que o Joaquim acordou. Gente, tive que dar uma paradinha porque o Joaquim tinha acordado, não tinha dormido nem 20 minutinhos. Enfim, como protetor térmico, eu utilizei o Receitinha Poderosa, que ele é maravilhoso, gente. O cabelo fica muito macio usando ele, brilhoso. Já utilizei ele usando só shampoo e condicionador. Ele protege bem o nosso cabelo, tá? Da agressão, do secador e da chapinha. É um leave-in muito gostoso. E por mais que ele seja uma aguinha, ele desmaia o cabelo. Eu amo. E aí, não passei óleo finalizador, né? Não tô passando depois que eu faço a rotina, que eu gosto de mostrar o resultado para vocês sem o olhinho. Aí eu não passei óleo, coloquei a touca de Nero, deixei uns 20 minutinhos enquanto eu almoçava e fui trocar o Joaquim, que o João deu banho nele, e coloquei ele para dormir e tirei a touca. O cabelo ficou assim, gente, num brilho, numa maciez. Vou mostrar o meu cabelo aí de costa para vocês verem o resultado, mas já vou me despedindo de vocês. Espero demais que vocês tenham gostado de acompanhar mais essa rotina no canal. Espero ter inspirado vocês de alguma forma a cuidar do cabelo de vocês em casa. Que quando você pega gosto, gente, você vicia em cuidar do cabelo. Vai ser a sua terapia. Então é isso. Não esqueça de deixar o seu gostei. E no fim, eu mostro aí pra vocês o meu cabelo.